É, travou, mas eu estou colocando, clicando aqui no som, mas não vai não, o som, tá sem som. Então vamos lá, o vídeo travou, é isso aí. Acontece, acontece no ao vivo. Aí É a ao data, vivo, olha é ao aí. vivo. Junho Mas de enfim, 2025, pelo é um menos a vídeo. data dá para a gente ver, É um certo? vídeo bacana que mostra todos os participantes confirmados até aqui, com as datas da competição, 15 de junho até 13 de julho, mostrando que são aí o Mundial no formato novo, com a Copa do Mundo, em formatos de grupos, com os melhores de cada país. É bem legal, porque já dá uma ansiedade assim para esse Mundial, que eu acho que vai ser um formato bem bacana. Eu acho que tem gente subestimando esse Mundial. Eu acho que esse Mundial vai pegar tanto quanto uma Copa do Mundo, viu, Massa? Eu acho que vai parar país, vai todo mundo assistir. Eu acho que vai ser bem legal. Pois é, o vídeo continua me sacaneando, Tem nas minhas redes né? sociais lá, Massa. já aproveita para fazer meu jabá aqui. Fala, Latif. Claro, eu ia te dar a Tem palavra, por um gentileza. comentário muito bom aqui, do Taylor Medeiros. Se o Palmeiras for campeão brasileiro, o Mancini raspa a cabeça, aceita o desafio? Ai, ai, ai. Nós vamos fazer o seguinte, eu vou fazer o contrário. Se o Palmeiras for campeão brasileiro, eu vou deixar o cabelo crescer, ficarei como Bozo. Olha o Ficar igual o vídeo meu, aí, né, ó. o Mancini? Não, aqui do lado ele Fifth cresce. and merit-based global club competition in history. Com som. Staged every 4 years and featuring the celebrated 32-team format. With 63 matches over 29 days, the FIFA Club World Cup will redefine how, when, and where the true club world champion is crowned. A ticket to the FIFA Club World Cup is genuinely earned. Based on sporting merit across a 4-year cycle, continental champions and clubs demonstrating consistency are rewarded with the honor of a berth at the tournament. Only the best of the best compete at the FIFA Club World Cup. Of the 30 clubs qualified so far for 2025, 20 different nations are currently represented. The format is simple, and chances are you already know it. A group stage composed of 8 groups of 4 teams playing each other. The top 2 teams per group progress to the single match knockout stage, starting with a round of 16 all the way up to the final. On July 13th, 2025, in the USA, a new, coveted, and iconic winner's trophy will be lifted by the inaugural champion. A remarkable football spectacle will captivate the globe and deliver value for everyone connected. Revenues generated from the FIFA Club World Cup will be redistributed back into the global club game, playing a key role in making club football truly global. Unique matchups, vibrant fans, elite skills, dramatic contests. FIFA Club World Cup USA 2025. Let's go! Let's go! É. Let's go! Isso mesmo! Let's go todos nós, então. Vamos let's go usar nos Estados Unidos, meus queridos. Agora, rapidinho que já está na hora, porque vem aí o fim de papo com a Marília Ruiz e toda a turma. Se tem uma notícia por aí que a Marília Ruiz não sabe, ninguém sabe, tá? É a primeira dama do jornalismo brasileiro. Já já ela está chegando. Expectativa para o Super Mundial, vocês têm desempenho do Palmeiras? O meu é passar para as oitavas. E vocês? É a mesma coisa. Se passar da fase de grupo, já tem que comemorar e é isso. E eu torço para um jogo, sei lá, um Palmeiras e Borussia Dortmund nas oitavas, quem sabe? Pô, seria legal pra caramba. Se o Palmeiras. Palmeiras não, os times brasileiros, de forma geral, os times sul-americanos, na verdade, se eles passam para as oitavas, e se de repente rola para passar para as quartas. É que nem como se fosse o Marrocos sendo semifinalista de Copa do Mundo. Tem que parar o país, tem que ter telão nas ruas, porque o nível é bem diferente, né? Então eu tô com a expectativa alta. E eu acho legal que pegue esse formato de 4 em 4 anos, sempre um ano antes da Copa do Mundo, substituindo a Copa das Confederações. Eu acho que é uma maneira bem legal de você já testar o país sede, enfim, e de Cara, colocar esses confrontos. substituindo a Copa das Confederações até o extinto e antigo desafio ao Galo. Não tem coisa pior que a Copa das Confederações. O Latif nem sabe do que eu estou falando. Não.
Depois você dá um Google aí que você vai Ele entender não o que sabe é nem o que é a Copa das desafio. Confederações, nem desafiou o Galo, o Massini. Ali no campo da CMTC Clube, eu fui várias vezes assistir jogos do Desafio ao Galo. Bom, jogador misterioso, dole uma, dole duas, dole três, vocês já viram aí, não vale agora, certo? Olha ele aí, ó. Cláudio Gadano, lateral direito do Palmeiras. Vocês sabiam que era ele, não? Não, eu Não. não sabia. Então Eu é isso então aí. nem preciso falar, né? Muito bem. Se o Palmeiras ganhar o brasileiro, Marcelo, lá, come um balde de acelga, diz o Vitor Augusto. Como, filho? Como? Sem tempero ainda, viu? O Index está dizendo que vai dar Fla-Flu na semifinal. O Cris Prata dizendo que o Mundial vai ser interessante. É bem legal, a galera aqui chegando, participando. Obrigado a todos. Deixa o like, se inscreve no canal. Chegou a hora, vamos nessa com o jogador misterioso, agradecendo meus companheiros Latifi e Danilo Lavieri. Obrigado, viu, meninos? Eu que Valeu, até a agradeço, sempre próxima. um prazer. Uau.